Ó, vamos descer aqui, ó. Vamos descer aqui. Vamos, Brasil! Tem um corredor aqui dentro, você não sabe se alguém? Não, entrou 2 voltas aqui. Não tá situação. Vai lá. Ó, suporte. Vai. Aqui vai ser foda, cara. Tem na porta que tem lá no fundo. Peraí, para um pouquinho já, Márcio. Morreu, morreu, morreu. Eu vou dar pra salvar, tá? Olha o cara de preto. Sacanagem. Não. Ah, não, velho. Tô mais de perto do que ele. Putz, velho. Eu vou tentar te salvar, beleza? Ah, tem. Nossa. Vai, vai, vai. Tem mais dos caras? Tem gente nossa lá? É pra ter. Grita aí, grita aí. Vocês estão mortos aí, são camuflados? Qual vai ser? Ah, não estão mortos. Brasil, Brasil! Pô, é nosso, esses moleques. Não, aqui é nosso. Mas não entra, pô. Mas aqui a gente mora lá na frente. Pode ir, galera. Vamos? Vamos, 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 vamos. Vira aqui, pô. Vamos! Vai, vai, não sei, vocês estão mais perto, vai! Lá no fundo, na porta. O que o cara tá falando bosta lá?